começando a Aparecida Lojas, para levar produtos de qualidade direto aqui do Santuário Nacional para sua casa. Isso mesmo, eu já começo aí aproveitando a musiquinha para dançar, para você também entrar num ritmo gostoso com a gente, ou manter, né? Afinal de contas, você que é telespectador da TV Aparecida sabe que a energia aqui é boa, todos os apresentadores são super alto astral, e aí você entra nesse clima gostoso e continua aqui com a gente, porque além desse clima, desse alto astral, você ainda recebe as melhores dicas de produtos para você e para toda a família. Verdade. Por falar em produtos para toda a família, vocês sabem o quanto o Santuário Nacional valoriza também a criança, valoriza os devotos mirins. A gente precisa criar desde pequenos, né, Ju? Sim. O hábito de ensinar as orações, de ensinar a amar a mãezinha do céu. E uma maneira de fazer isso é de forma lúdica também. E que tal na hora de dormir, eles têm um pijaminha mais do que especial? Olha que coisa linda esses pijaminhas, Ju. Sim, é incrível. Olha essa cor, Bianca, esse rosa com esse azul. É tudo muito pensado, com muito carinho. E até na hora de dormir, a gente encontra aí uma forma de demonstrar a devoção para a mãezinha do céu, para os nossos filhos, desde pequenininhos. E olha o tamanho disso, gente. Olha esse shortinho de pijama gotosa. Que coisa mais fofa, Ju. De neném, ó. Saudade da minha quando era pequenininha, pois assim. Pois é, você tem saudade da Lara pequenininha? Tenho muito, até porque, né, amiga? A gente trabalha tanto que eu nem vi muito crescendo. Tá com 14 anos. 14 anos já, olha só. Já é uma mocinha. Agora, a gente quer mostrar pra vocês, pra esses pequenos mesmo que estão aí na sua casa, esses pijaminhas aqui, olha. Eles têm malha 96%, então vale a pena você comprar, que é um produto de qualidade, gostoso, confortável pra dormir. E a estampa também é sublimada, ou seja, é aquela história de, sabe quando você vai lavando o pijama, vai lavando a roupa e vai saindo a estampa? Aqui você não encontra isso não, aqui eu tenho certeza que essa estampa não vai sair. A minha já tá grande, quando ela era pequena não tinha ainda, mas se você tem uma criança pequena aí em casa, aproveite, a gente tem que aproveitar cada minuto, cada fase da vida, porque crescem muito rápido. Vou e tem aqui, essa opção azul também, olha. Que coisinha mais bonitinha. Protegei-nos, mãezinha Aparecida. É a turminha, devotos mirins, juntinho aqui com a mãezinha do céu também. E é importante, Ju, a gente pensar que a maioria das famílias, né? Uhum. O momento que ela vai, que a mamãe, o papai, o vovô, a vovó vão ensinar as crianças a rezar, é justamente no momento de dormir. Então, sim, já estão bem acompanhados da mãezinha do céu. E vão aprender também as orações. Sim, eu tenho muito isso em memória mesmo. Realmente, ali na hora de dormir, que muitas vezes os pais tiram um tempo para ficar perto da criança, para rezar Ave Maria, para ensinar a rezar, ensinar as orações. É a oração do anjo da guarda, cantar a música da mãezinha do céu. Mãezinha do céu, eu não sei rezar. Quanta coisa, né? Que quantos momentos bons que você trouxe que fica. Aí, é verdade. Cria essas memórias também com suas crianças aí em casa e aproveite para levar este pijaminha mais do que especial, R$ 74,90 cada, ou então duas vezes de R$ 37,45. Especialíssimo para você esse preço, hein? Tenho certeza que a criançada vai amar, porque é aquele tipo de tecido que não vai pinicar, que vai ficar super confortável na hora aí de você dormir. E os canais de vendas, o nosso telefone é o DDD 12-3104-1200, com uma equipe que está lá te esperando, pronta para atender todas as suas dúvidas, aquela equipe que foi especializada ali para estar ali exatamente para isso. Tem o site também, a12.com/loja. É só isso? Não, tem como você também visitar também o site pelo QR Code. Tá vendo esse QR Code que aparece aí na sua tela? É só você apontar a câmera do seu celular para ele, que ele já vai te direcionar para todas essas ofertas maravilhosas. Lembrando que a gente está juntinho com você lá também nas ligações de segunda a sábado, das 8 da manhã até as 8 da noite. Dá tempo de ligar ainda hoje, hein? O dia inteiro. Então, se não tiver como ligar agora, chega em casa, toma um banho, descansa um pouquinho. Tem até 8 horas da noite para ligar com muita calma, muita tranquilidade. E agora a gente vai indo, né, Bianca? Pois é, tá na hora já, né, Ju? Vou fazer o seguinte, olha. Eu tenho um priminho que nasceu faz pouco tempo, ainda tá grande, mas eu já vou garantir o pijaminha. Já garante, ele, tá? Vai que acaba. Então depois vem outros desenhos. Eu já vou levar já o pijaminha pra ele, já. Você também faça isso aí na sua casa, tá bom? Até a próxima. Até, tchau, tchau.